Diminui o vento! Peixe bordo! Espólios boiando aqui, capitão! Bordo, capitão! Algum tipo de carregamento por lá, senhor? Menowar, senhor! Fogo! Olha, capitão! Fogo! Acerta o disparo, vem ali! Pronto pra atirar, fogo! Senhor! Fogo! Acerta o... inimigo em fogo! Direção, senhor! É o Menowar! Fogo! Dispara, capitão! Fogo! Vem ali! Arriar, vilagens e sobrejoletes! Fogo! Eles nos pegaram, capitão! Fogo! Soltai nela! Acorda, vela! Ele aguenta! Droga, errei! Fogo! Ele é mais fraco ali, capitão! Fogo! Fogo! Acerta os ali, senhor! Vai derrotá-lo fogo! Assim! Eles nadaram um pouco, é? Fogo! Olha, capitão! Fogo! Acerta o disparo, vem ali! Estou atirando! Soltar todas e ajustar para o vento! Recebendo dano! Fogo! Firmai-vos! Arriar todas menos mestras! Cada pedacinho de prato ao vento! Lançamos os peixes e abortamos, senhor! Soltai cada centímetro de vela! Estamos prontos, senhor! Recolher velas de stai! Estou atirando! Fogo! Isso! Isso! Soltar velas mestras! Fogo! Eles estão expostos! Dispara, senhor! Velachos! Isar, gávias! Fogo! Água! Arrasta-os para a morte! Ah!